Então nós estamos já aqui na Jamaica, Montego Bay. Temos aqui um barquinho a aproximar, neste caso não é um barquinho, é uma mota d'água. O nosso barco de cruzeiro está algures para lá. E esta praia é Doctor's Cave Beach. A praia de Doctor's Cave. Nós estamos ali. Montego Bay, Jamaica. $27.99, and I'll say, hey, up, move up three. Oh, yeah.